aqui pra dar porrada. Ah, nossa, eu tô tremendo de medo. Olha aí como eu tô tremendo de medo. Vem afobado assim não, vem afobado assim não. Vem tranquilo, vem tranquilo. Errou! Safado, seu Lazarento. Vai me matar. Sai daqui. Estou sentindo a minha força indo embora. Quem é que vai conseguir parar essa máquina? Peguei sem querer. Asas batendo, marcha de decolagem, turbinas e já... Voar, voar, subir, subir. Socorro! Por que tanta violência, rapaz? Eu não estou suportando mais. Eu estou no limite, mesmo. Tralalero, tralalá. Agora o bicho vai pegar. Vai morrer. Essa vai ser a minha melhor vigarice. Eu não estou suportando mais. Então nós vamos apelar para aquela boa e velha força bruta. Tem que ter muita força, uma... Receba a inteligência. Então nós vamos apelar para aquela boa e velha força bruta. Tem que ter muita força, uma boa guarda. Tem que saber bater para aqueles... Então é Natal. Pare, seu Lazarento. Vai me matar. Sai daqui. Sai, Lazarento. Sai, sai, sai. Acaba, pelo amor de Deus! Acaba, pelo amor de Deus! Acaba!